grande vitória para a educação pública do Estado. É, nós, de Sociologia e Filosofia, nós já brigamos, né? Nós já lutamos por isso há anos. Isso não veio de ontem, não veio também agora dessa greve. A partir de 2012, a gente perdeu um tempo na segunda série do ensino médio. E, a partir daí, algumas outras disciplinas entraram na grade curricular, como resolução de problemas matemáticos e produção textual. Isso se deu até o presente momento. Esse ano, em 2016, foi aprovada uma nova grade para 2017, onde Sociologia e Filosofia passam a ter dois tempos em todas as séries. Gostaria de desmistificar um pouco essa questão de que a gente está tirando o tempo de outras disciplinas com essa nova grade. Isso não está acontecendo. Não diminuiu os tempos de nenhuma outra disciplina, né? Matemática e português, por exemplo, continuaram tendo 14 tempos ao total em todas as séries do ensino médio. O que realmente ficou, não está na grade, é mais resolução de problemas matemáticos e produção textual, que não eram matérias, disciplinas efetivas da matriz curricular, e sim disciplinas eletivas. Nós conseguimos, foi uma vitória de muitos anos que a gente vem lutando para implantar nenhuma disciplina com menos de dois tempos. A gente conseguiu efetivar isso para a Sociologia e Filosofia na grade de 2017, e a gente vai continuar lutando pelos colegas de Língua Estrangeira Optativa e Artes, né? Nós não vamos nos esquecer deles. Nós rendemos o nosso apoio, a nossa solidariedade. Nenhuma disciplina com menos de dois tempos, continua a nossa luta, né? Isso que nós queremos, é isso que a categoria quer e é o mínimo que a gente tem que ter como dignidade de trabalho. E existe, inclusive, uma proposta entregue no GT Pedagógico do ano passado, de 2015, com essa grade contemplando todas as disciplinas. Cada disciplina tem que ter, realmente, no mínimo, dois tempos semanais, porque sem isso não dá para a disciplina se manter com uma qualidade necessária, com efetividade. Existe nas disciplinas de sociologia que eu ministro uma forma de liberdade muito grande com relação ao conhecimento, não só com relação ao conteúdo, mas com relação à forma, né? Então, além dessa experiência do contato direto, do diálogo com os alunos, que acontece, que essas disciplinas elas conseguem propor, ainda tem um conteúdo que é um conteúdo que foge do senso comum. Então, existe um tipo de experiência que eu vejo uma experiência de uma combinação entre conteúdo e forma mesmo, né? De manutenção de um tipo de aula diferente dentro da escola. E aí essa manutenção ela se dá a partir da ampliação dos tempos, que eu acho que é essencial. E também a partir de um tipo de igualdade entre os conhecimentos. Não só uma vitória nossa, né, dos profissionais de educação, em greve, mas também do movimento estudantil que está ocupando, nesse momento, as mais de 70 escolas, né, pelo Rio de Janeiro. As ocupações, a reivindicação dos alunos, inclusive sobre a manutenção dessas disciplinas, é um reflexo das aulas que eles tiveram a partir do momento que essas disciplinas estão vigentes nas escolas. Eu acho que reflete tanto a experiência que eles tiveram com essas disciplinas e tanto a defesa dessas disciplinas daqui para frente, porque quando numa pauta estudantil, né, uma pauta dos alunos, a manutenção e a ampliação de sociologia e filosofia aparecem, né, que seria uma pauta conjunta, isso é muito interessante, porque reflete uma unidade que ela vai para além da, inclusive para além da escola, né? É uma defesa geral de um campo de conhecimento, né? Campo de conhecimento que é aplicado na vida.